Olá, meu nome é Marcos Tirello, sou aluno da disciplina de Arquitetura e Organização de Computadores 2 do professor Ricardo Mendes e este é o nosso projeto de Arduino. Então, o que esse projeto faz? Ele recebe do usuário uma palavra e traduz essa palavra para Morse. Então, vamos iniciar o projeto. Beleza, com o projeto iniciado. Vamos digitar o meu nome, Marcos. Porém, não tem a letra M no keypad. Então, ao invés de digitar a letra, nós vamos digitar o número respectivo desse caractere na tabela ASCII. Então, vamos à letra M maiúsculo, que é 77. E vem aqui no A para confirmar a letra M. Vamos lá no A minúsculo agora, 97. Agora vamos no R. 114. Digamos que eu queira. Vamos lá, eu quero a letra C, que é 99, e dígito 98, que é o B. É muito simples, é só apertar aqui no B, que vai corrigir, vai apagar os números e a gente escrever novamente. Vamos lá, ó. 111. S minúsculo 115. Marcos, vamos botar uma coisinha a mais. Vamos botar outra palavra. Digitar 32, que é o espaço. Vamos botar aqui agora. 101. Marcos, E. Vou botar um outro espaço aqui. Vamos agora. U maiúsculo 85. V maiúsculo 86. E V maiúsculo de novo 86. Marcos EUVV. Com a palavra finalizada, é só apertar o jogo da velha que vai começar a traduzir. Então, esse é o equivalente a Marcos EUVV em Morse. Caso queira ouvir de novo, é só apertar aqui. Caso queira ouvir de novo, é só apertar o jogo da velha de novo. Mas eu quero escrever outra palavra, então eu venho, aperto em C, que apaga a palavra completa e é só digitar tudo novamente. O LED fica piscando de acordo com a letra que vai indo. Aqui é 98B. Fica piscando junto com o referente ao Morse, que pode ser um ponto ou um traço. O ponto é apenas um ponto e o traço é um ponto mais extenso. O piezo fica fazendo esse barulhinho junto com o LED. Ah, o potenciômetro, ele regula a claridade do display, porque caso a gente calibre de forma errada, a gente não consegue enxergar nada que está no display. Por isso, deixando bem calibrado, a gente enxerga bem. Um resistor para o LED, o outro para o piezo e um resistor para o display. É uma protoboard que vai pegar tudo, vai deixar tudo aqui. E agora vamos para a parte do código. Aqui colocamos algumas variáveis que vamos utilizar, tanto o keypad quanto o display. Inicializar, vamos mapear o keypad aqui para colocar o valor de cada tecla em seu respectivo lugar. Iniciamos o display deixando ele ligado. Dentro do void loop, ele vai ficar repetindo o void digitar, que é onde a gente vai digitar os números que nós queremos e vai salvar dentro dele o valor desse número que a gente digitou. Digitamos 48, vai salvar 0. Digitou 49, vai salvar 1. Isso serve tanto para o espaço, os números, as letras em maiúsculo e em minúsculo. Caso o número seja diferente, vai dar uma mensagem de erro. Caso pressionado B, vai apagar o que está sendo digitado. E caso C, vai apagar tudo por completo, a palavra também.
voltando aqui em cima, caso a palavra digitada seja igual ao jogo da velha, vai começar o Void Morse. Vindo para o Void Morse, temos aqui um for que vai durar enquanto vai durar a palavra toda. Enquanto vai passando, vai chegando, vai aumentando até o final da palavra. E vai comparando letra por letra. Se a palavra no void, no índice i é igual a b, a c, a d e assim por diante. Não existe diferença em Morse para letra minúscula e maiúscula, então a é a e ponto final. Não existe diferença. Então vai aqui, se for a, vai inicializar o void ponto e depois o void traço. E o que que é isso? O void ponto e o void traço são a mesma coisa, porém com a diferença de que o void ponto, como ele é apenas um ponto, ele dura pouco tempo, e o void traço é a mesma coisa, porém um tempo mais estendido. Vai primeiro acender a lâmpada, o piezo vai tocar, e em seguida, depois que o piezo parar de tocar, a lâmpada se apaga. E a mesma coisa do traço, porém com o delay aumentado, para que assim dure mais tempo a LED acesa e o piezo tocando. Finalizado o for, vai acabar o void morse e em seguida vai voltar pro void loop, e que vai ficar repetindo o void digitar até que seja finalizado ou pressionado o jogo da velha. Então, esse é o nosso projeto. Obrigado a quem assistiu e até mais.